Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, tá? Se você for novo por aqui, já quero te convidar para se inscrever, tá bom? Assiste o vídeo para entender o conteúdo, tá bom? Que a gente tá postando, deixe seu like, tá bom? Que vai estar ajudando no canal, tá bom? Bastante. E ative o sininho das notificações, tá bom? Para que toda vez que eu postar vídeo, o YouTube notificar o meu vídeo para você, tá bom? Eu vou gravar um pouquinho do meu dia e o que eu vou fazer, eu vou estar gravando para vocês, tá bom? Eu espero que vocês gostem e desde já sejam todos e todas bem-vindas, tá bom? Voltar agora, vou estar lavando a louça, né, do café. Gente, eita, vira aqui esse. Não, a ideia. Direitos autorais por causa da IP, não, né? Pois é, meu povo. Ah, vou lavar as coisas aqui do café. Tem pouquinha coisa. E depois eu vou dar uma limpada aqui no fogão antes de eu começar a fazer o almoço, tá bom? Gente, dei uma limpadinha aqui no fogão e lavei a louça ali, ó. A louça fica pouquinha, a louça do café. E depois falta só eu guardar e enxugar, tá bom? E o fogão tá limpo já. Ah, gente, eu vou fazer esse frango, sabe? Eu vou fazer ele num molho. Aqui eu botei. Eu temperei ele com. Um pouco de orégano, pimenta do reino, colorau, gente, não tem muito colorau, ó, porque tá espalhado. E eu triturei alho, tá bom? Eu vou fazer ele no molho. Aí aqui tem pimentinha e pimentão. Eu vou colocar nele e cebola também. Bom, eu vou fazer ele num molhozinho que meu esposo gosta muito. Aí também eu gosto. Aí vocês estão vendo o pé, gente. Eu amo, eu adoro pé, eu adoro pé. Sou a louca do pé de galinha. Tá bom? Então é assim, eu gosto de fazer os pedacinhos com osso. Eu gosto de fazer no molho. Tá bom? E aí, eu sou.
Aí, gente, ó, aqui tem pimentão, pimentinha e um pouco de cenoura e cebola, tá bom? E feijão e arroz tem feito de ontem, tá bom? E agora vamos fazer o nosso frango ao molho.
Olha, gente, o sol como tá quente, né? Como vocês podem ver. Meu pai. Mas só que hoje eu não vou lavar a roupa, tá? Só mostrando aqui pra vocês como é que tá o solzão quente aqui na nossa cidade. Mas hoje, graças a Deus, eu não vou lavar a roupa porque eu lavei esse final de semana. E hoje, segunda ou por aqui. Pois é, gente, aí ficou o ventilador, né? Olha só. Olha só a cor do ventilador, gente. Pra limpar. Limpei o quarto, né? Vocês viram. É, já tá à noite, ó. Já tá à noite aqui. E aí ficou faltando o ventilador. Gente, aqui é poeira demais. É poeira, poeira, poeira. Tá bom? Aí só que vai ficar pra outro vídeo ou então quando eu for dar outra geral, tá bom? Aí ficou mesmo só o guarda-roupa pra me arrumar, ó. Que tá uma bagunça. Só vou mostrar assim de longe. Porque tá uma bagunça pra me organizar, tá bom? Como vocês puderam ver aqui, já tá à noite. É, aí, ó. Uma bagunça total, entendeu? Aí eu preciso dar uma organizada nessas roupas aqui. E nessas coisas aqui, que eu acho que eu vou comprar um organizador pra colocar essas coisas, tá bom? Aí tem esse lado aqui também, que eu tenho que organizar, que essas roupas tá muito entulhada aqui, ó. Esse lado aqui tá muito entulhada essas roupas. E aí ali tem uns panos, é toalha, é pano de cama, lençol. E é isso, meu povo. E aqui vai ficar pra outro dia ou pra outro vídeo, tá bom? Pois é, meu povo, esse foi o vídeo, né? Eu comecei a gravar no primeiro dia, como vocês puderam ver, eu gravei até a parte que eu tava fazendo o nosso almoço, como vocês puderam ver, tá bom? Daí, naquele dia, eu não gravei mais e eu vim gravar justamente hoje, tá bom? Que eu botei lá no vídeo que já era o outro dia, tá bom? E eu vim finalizar o vídeo, me despedir de vocês, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Se assistiram até aqui, eu fico grata a cada um de vocês que assistiram até aqui, que assistam os meus vídeos, tá bom? E não esqueça, tá bom? De quem não for inscrito, já se inscreve, tá bom? E ativa o sininho das notificações pra você não perder nenhum vídeo, tá bom? E fiquem todos com Deus e até os próximos vídeos, se Deus quiser e Ele permitir, tá bom? Um beijo. Tchau.